Vinha. Conta aí, Mari, o que a gente tá indo fazer? As meninas me deixaram sozinha hoje. Aí eu não confio no Google. Não, mas não, escuta. Escuta. A senhora pra direita, vai ter que one on one. E também tem como ir reto. Seguir a trilha, fazer a trilha. Gente, as vagabundas esqueceram da gente. Foram sem a gente, as filhas da égua. Brincando, amigo. Olha que duas caras, é só ligar a câmera que ela muda. Eu sou Gira. Enfim, a gente tá esperando. A gente tá esperando as pessoas perdidas pra gente poder subir na montanha. Nossa, você tem um segundo, Mariana. Corre. Não, Mari, eu aqui. Espera, Mari. Gente, logo começou, já cansei. Claramente isso não é um passeio pra gente. Ó os gringos olhando. Os gringos não, os taiwaneses olhando pra gente estranho. Caindo? Ela sentou ali, né, velho? Louca. Gente, eu quase perdi minha... Mas não tinha ninguém por minha perto. câmera. Quase, ela caiu da minha mão, quase foi montanha abaixo. Fiquei muito triste. Vamos? Vamos, é o quê? É, tem fim de semana. Mas eu não posso falar, porque se eu vou falar, minha mãe fica sabendo. Gi, a gente conseguiu, eu tô tremendo. Eu não sei se eu tô tremendo de cansaço ou porque minha câmera quase caiu e eu Mas quase olha a perdi. vista, olha a vista. Calma que eu tô tremendo. Não. Tá muito lindo. Tchau! Tem altos gringos aqui que eles não saem nunca daqui. A gente tá esperando pra tirar foto igual a da Dua Lipa, né, meninas? A Mariana quase morreu batendo a cabeça. Gente, quase morremos pra tirar foto, mas tiramos. Bati a cabeça na árvore. Gente, nossa, xingamos tantos gringos, mas Tem um Deus. sempre. A gente tá aqui, morremos, já fizemos uma sessão de fotos, claramente
Tirei 100 fotos dessa Esse daqui. filho da puta. E ela tirou uma foto minha. Puta.